Fala galera da Mens, aqui é o Henrique e hoje eu vou falar sobre ela, a caixa do clube que os nossos sócios Select recebem todo mês em casa. Antes da gente conferir, já se inscreve no canal, ative as notificações e já deixa aquele like. E aí, vamos lá? Vocês já sabem como a Mens Marketing monta a caixa de cada um, né? Graças ao questionário da Mens, eles conseguem identificar todas as suas características físicas. E aí, a partir disso, eles vão escolher produtos que podem te ajudar na sua rotina. Isso tanto quanto marcas novas que talvez você ainda não conheça, quanto os clássicos do mercado. Tipo Keune, Shiseido, Clinique e muito mais. É bem importante você deixar o seu perfil sempre atualizado. Eu deixei o meu certinho. Vamos ver o que vem na minha caixa? De cara, já dei aqui com o spray modelador da MAB. Caraca, cheiroso mesmo, hein? Eu que não costumo muito usar pomada, esse produto aqui vai me ajudar bastante porque ele é super prático. Ó, pra vocês verem só, ele é aerosol. Balme pós-barba da Natura? Caraca, nem sabia que eles tinham linha masculina. Nossa, ele é cheiroso mesmo, hein? Deixa eu passar um pouquinho aqui e aproveitar. Pô, e o próximo produto aqui, um tônico fortalecedor de barba e cabelo. Pô, deitou, hein, Clube da Mens. Oi, um esfoliante aqui da Skin Soul. Já ouvi falar dessa marca, hein? O pessoal elogia bem. E aqui na embalagem, diz que tem ativos poderosos no controle de oleosidade e combate à acne. E o último produto da caixa é esse óleo para barba da LPZ Hair. Como vocês viram aqui, eu mantenho aqui um pouco da minha barba, mas não importa o tamanho dela, é sempre importante manter muito hidratada. Beleza, então vamos fazendo as contas. Spray modelador MAB, efeito pomada, R$64,90. Balme pós-barba da Natura, R$46,90. Tônico capilar LPZ Hair for Men, R$24,00. Esfoliante facial T-Skin Soul, R$69,90. Óleo para barba LPZ Hair for Men, R$17,00. Somando tudo, deu R$222,70. Uma loucura, né? Galera, um monte de produtos combinando com o meu perfil, que no final somam mais de R$200,00, que é mais que o dobro da assinatura. Se você não é sócio, você está esperando o quê? Ó, não se esquece de inscrever no canal e diz aí pra gente nos comentários o que você gostaria de receber na sua caixa. Falou e até a próxima!